Olá, pessoal! Esses dinossauros são extremamente fofinhos. Também tem a designação de etiqueta em cada um deles. E emitem sons. Como fazem para emitir sons? Basta apertar a perninha, que todos eles vão emitir som característico de dinossauro. Mais uma diversão. Lindos para ficarem nos quartos como enfeite. E também diversão garantida.